Fala galera, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo no nosso canal André K Mecânica Automotiva. Já à noite, o pessoal já foi embora, a gente está só conferindo algumas coisas aqui na oficina. E eu te convido a você a ficar nesse vídeo até o final. Vou mostrar para vocês aqui algo muito interessante. Tem um Fiat Cronos aqui 2023-24 com apenas 53 mil quilômetros. Vocês vão ouvir um barulho aí que a princípio, pessoal, a gente tem suspeita aí de alguns componentes, mas nada concreto ainda. A gente vai fazer mais alguns testes e começa esse vídeo agora falando para vocês, apresentando esse veículo. É um veículo bem novo, pouco rodado. O cliente chegou aí pra gente hoje com o carro no guincho, com medo de andar, porque um barulho muito estranho aqui na área do motor e transmissão. Esse veículo é um Firefly, modelo Firefly 1.3 com câmbio automático, ok? E vocês vão ouvir agora o barulho. E se você já viu algo semelhante, comenta aí, curta, comente, compartilhe esse vídeo. Você tem total liberdade e com isso você ajuda o nosso canal. Esse canal que tá aí para mostrar para vocês o dia a dia da oficina e compartilhar com vocês algumas dicas e mostrar aí também esses problemas aí, que são problemas que chega pra gente de coçar a cabeça. Mas vamos lá. Antes eu peço para você se inscrever no nosso canal, ative o sininho para receber notificações, deixa o like aí se você gostou. Se você não gostou, você comenta, fala que não gostou. Enfim, é para todo o público aí, tá liberado, ok? Não deixe de se inscrever, não deixe de compartilhar, não deixe de curtir e não deixe de comentar. Galera, o carro já está funcionando há alguns minutos. Notem que está funcionando perfeitamente. Não tem nada, ok? Motor funcionando bonitinho, carrinho novinho, pouco rodado. Olha só, tá no elevador. Eu vou levantar um pouquinho para distanciar a roda, que eu vou ter que aplicar as marchas ali. Vocês vão ouvir comigo aqui o que está acontecendo nesse veículo. E olha só, 53 km, 53.817 quilômetros. Vamos lá. Câmbio automático, câmbio CVT. Ok, esse modelo é o câmbio CVT, não é aquele modelo Aizinho que são nos primeiros, né? 1.8 usa o câmbio Aizinho, esse 1.3 usa o câmbio CVT. Ok, pessoal, então vamos lá, olha só para vocês verem. Pisei no freio, tá um pouco escuro aqui porque já tá noite. Vou engatar o ré. Estão ouvindo aí? Neutro, marcha frente. Olha só, diminuiu um pouquinho porque as rodas estão girando. Mas eu piso no freio, ó. Então não vai dar para me sair no carro e chegar na frente, porque a roda está no ar. E o carro, ele está com a marcha engatada. Não posso sair aqui de dentro. Não tem ninguém para fazer essa manobra para mim. Então vou mostrar para vocês aqui de fora, para vocês ouvirem o barulho. Quando você chega na frente ali, ele está ensurdecedor. Olha só. Eu acredito que está dando para vocês notarem, ouvirem o barulho, muito forte o barulho, olha só. Ok? Ok, pessoal, você está curioso, eu também estou curioso para saber. A princípio a gente já tem as nossas suspeitas aí, ok? Olha só para vocês verem como é que para o barulho na hora que a gente engata o parque. Parou. Interessante, quando você liga o ar-condicionado, parece que força o motor mais um pouquinho. Automaticamente força também a transmissão, esse câmbio CVT, e aí o barulho aumenta. Ok, pessoal? E aí agora a pergunta tá aí. Alguém já viu algo semelhante? Alguém já pegou esse problema aí? Por favor, comente aí e compartilhe no nosso canal, você que tá vendo aí. Se você viu algo semelhante, eu tenho um amigo meu, um parente que tava com um veículo com essa mesma situação. Só pra gente ver se o defeito aí é o mesmo. Deu defeito, solucionou? Fala pra gente aí. A gente tem uma suspeita que esse carro tá com defeito no conversor de torque. Então a gente vai ter que fazer aí um teste mesmo, desmontar e fazer um teste nesse conversor e analisar ali se o câmbio tá perfeito, se não tem folga interna ali naquele eixo. E enfim, a gente vai fazer outros testes, vários testes, mas de qualquer forma a gente vai arrancar essa transmissão. E você vai acompanhar no nosso vídeo aí, esse vídeo no nosso canal. Ok, galera? Peço para você ir, fica até o final. Vamos ver comigo aí
o que aconteceu nesse veículo, se realmente é o problema do conversor ou se é problema da transmissão. O barulho a gente sabe que vem aqui da transmissão. Se é dentro do câmbio, a gente não sabe ainda. Se é o conversor de torque, é o que a gente suspeita, a gente vai saber aí no final, ok? Pessoal, eu pensei melhor, até porque eu estou fazendo poucos vídeos esses dias. Depois a gente comenta sobre por que o assunto, por qual motivo, enfim. Mas eu vou finalizar essa primeira parte e a gente começa o outro vídeo de manhã já desmontando, já retirando a transmissão, ok? O dia já finalizou agora, já é noite. Amanhã a gente faz um outro vídeo. Então a gente vai colocar esse vídeo agora para vocês aí, vai entrar no nosso canal agora, nesse momento, ainda nessa noite. Você pode ver aí, pode olhar aí. São aproximadamente 7 horas, vai chegar para você já já aí. E a gente continua. Como a gente fala de continuação e a gente não mostrou aquele vídeo a respeito do Compass, do motor, tá aí pessoal, o motor chegou. Da retífica, o bloco, aqui o bloco foi substituído. Vocês vão ver também, vão acompanhar um vídeo a respeito desse motor do Compass 2.0, aquele TIG Shark, tá parado ali, tem mais de 40 dias. Ok, pessoal? Então a gente finaliza isso aí. Fique preparado para a gente ver amanhã, no próximo vídeo, qual que é o resultado ali e qual que é o problema desse Cronos. Forte abraço, galera!